Olá, irmãos e irmãs, sexta-feira, 5 de março, sexta-feira da segunda semana do tempo da Quaresma. Uma alegria estarmos juntos para refletirmos o Evangelho do dia de hoje, nesse tempo de graça, né, e de conversão. Acolho quem está chegando agora no YouTube, seja bem-vindo, aproveite para se inscrever, ativar as notificações e nos acompanhar em tudo que de bom acontece aqui dentro desse canal, bastante coisa. Quem está chegando agora, depois clica aí na minha foto, abre ali as playlists e você vai ver quanta coisa boa acontece aqui, sempre, né, ao redor da palavra de Deus. Deixa o padre tirar uma curiosidade de muitas pessoas. Aqui do meu lado, essa não é Santa Teresinha do Menino Jesus, essa é Santa Teresa d'Ávila, tá bom? Ou Santa Teresa de Jesus, muito antes de Santa Teresinha. E aqui do meu outro lado, São Maximiliano Maria Kolbe, tá bom? São as minhas devoções, porque tem gente perguntando e talvez confundindo um pouco. Então, Santa Teresa d'Ávila de um lado, São Maximiliano Maria Kolbe do outro lado, tá bom? O padre quer pedir mais uma vez, me siga no Instagram da paróquia também. Muita gente está comigo no meu Instagram, me segue na paróquia, Paróquia Alto Piquiri. Acha lá no Instagram, a gente chegando em 10 mil seguidores, a gente pode fazer o arrasta para cima lá para muitos conteúdos nossos também, tá certo? E vai ser uma alegria ter você conosco lá também no nosso Instagram. Vamos ao Evangelho? Hoje a igreja proclama para nós o Evangelho de São Mateus, capítulo 21, versículos de 33 a 43 e depois versículos 45 e 46. Diz assim: naquele tempo, dirigindo-se Jesus aos chefes dos sacerdotes e aos anciãos do povo, disse-lhes: escutai esta outra parábola. Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, fez nela um lagar para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda. Depois arrendou-a a vinhateiros e viajou para o estrangeiro. Quando chegou o tempo da colheita, o proprietário mandou seus empregados aos vinhateiros para receber seus frutos. Os vinhateiros, porém, agarraram os empregados, espancaram a um, mataram a outro e ao terceiro apedrejaram. O proprietário mandou de novo outros empregados em maior número do que os primeiros, mas eles os trataram da mesma forma. Finalmente, o proprietário enviou-lhes o seu filho, pensando: ao meu filho eles vão respeitar. Os vinhateiros, porém, ao verem o filho, disseram entre si: este é o herdeiro. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse da sua herança. Então agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, o que fará com esses vinhateiros? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: com certeza mandará matar de modo violento esses perversos e arrendará a vinha a outros vinhateiros, que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhes disse: vós nunca lestes nas Escrituras: a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Isto foi feito pelo Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos. Por isso eu vos digo, o reino de Deus vos será tirado e será entregue a um povo que produzirá frutos. Os sumos sacerdotes e os fariseus ouviram as parábolas de Jesus e compreenderam que estava falando deles. Procuraram prendê-lo, mas ficaram com medo das multidões, pois elas consideravam Jesus um profeta. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Aí vem o herdeiro, vamos matá-lo. Primeira leitura da missa de hoje, José do Egito, José o sonhador. Os irmãos dizem: aí vem o sonhador, vamos matá-lo. E José do Egito vai ser vendido por algumas moedas e vai parar lá no Egito. E Jesus vai ser morto pelos fariseus. Então, de algum modo, para quem acompanha as missas diárias, em José do Egito nós temos a prefiguração de Jesus. Mas veja, queridos, esse evangelho então aqui tem tantos ensinamentos bonitos para nós. A vida é uma vinha e nós arrendamos essa vinha, ela não é nossa. Deus vem cobrar o fruto, vem pegar o que é dele, né? O fruto da nossa conversão, o fruto do nosso temor, da nossa reverência. Deus nos dá a semana, ele vem buscar o domingo, vai na missa? Não. Hein? É o fruto, a parte dele, nós arrendamos a vida, ela não é nossa, não é? Essa vinha também é a imagem de Israel, do povo judeu, dos fariseus e anciãos que vão matar Jesus e por isso o reino vai ser tirado deles e dado aos pagãos que vão produzir fruto com Jesus, uma vez que eles não quiserem fazer nada de útil com Jesus, a não ser colocar na cruz. Essa vinha é a igreja, certo? Então,
o povo de Israel, que se transforma na igreja, o povo que produz o fruto, e também a nossa vida. E aí todo esse julgamento e drama do reino ser tirado deles e dado aos pagãos acontece hoje conosco também. Então vamos lá ao Evangelho. Qual que é o problema de fundo aqui, minha gente? O ser humano não quer dar a Deus o que é de Deus. Por causa do pecado original, nós olhamos para Deus e vemos o quê? Um inimigo, um ladrão, um bandido. Sim, a gente acha que Deus nos rouba, que Deus nos violenta quando pede a nós que a gente viva os 10 mandamentos, que a gente vá na igreja uma vez por semana, que a gente não mate, não roube, não viva em adultério, que a gente pague o dízimo, que a gente seja caridoso com o pobre, né? Que a gente perdoe quem nos ofendeu. Isso nos dói, como se Deus fosse um bandido, como se Deus fosse um ladrão. Quando chegou o tempo da colheita, e vez em quando na sua vida e na minha vida, chega o tempo da colheita, quando Deus quer o fruto. A vida é feita de alguns ciclos, não é? Ó, é o tempo da colheita, Deus quer colher de nós os frutos do Espírito Santo. Gálatas 5:22, depois você lê lá. Gálatas 5:22, vez em quando Deus vem buscar aquelas coisas em nós. E aí, não, a vida é minha, o corpo é meu, o tempo é meu. Quem ninguém manda em mim? Quem é você para falar isso? Você está entendendo? E a gente fica revolto. E o ser humano não se devolve a Deus. Como se aquilo que Deus está me pedindo não tivesse sido o próprio Deus que tivesse me dado. Esse é o nosso problema. E aí, o que aquele povo fez pelos séculos? Quando Deus mandava os profetas para colher os frutos. Porque é aqui que está. Quando é que acontece dentro de mim a colheita? Quando eu escuto a pregação da palavra. E aí tem gente que ao escutar diz é verdade. É isso mesmo, glória a Deus, verdade. Até diz, precisava me confessar. Ótimo, você está dando fruto para Deus. Tem gente que ao escutar os profetas, eu não sei se precisa tudo isso, porque Bíblia é papel, porque padre... Conhece? Conhece, né? Então, está matando os profetas. E foi isso que o povo fez. Quando você pega lá o Antigo Testamento, os profetas, Isaías, tudo morreu mártir, tudo morreu assassinado. Que a palavra de Deus, gente, em quem não quer, produz um ódio, quem não quer a conversão, né? Então, Jesus está dizendo o que aquele povo tinha feito ao longo dos séculos. E aí Deus pensa, bom, vou mandar meu filho eles vão respeitar, vou mandar Jesus, né? Portentos, milagres, sinais, né? Meu filho eles vão respeitar, mas quando viram o filho, disseram, esse é o herdeiro, ou seja, esse é o dono das coisas. Olha, eles sabem que eles não são dono. Esse é o herdeiro, esse é o que tem direito sobre tudo. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse da sua herança. Foi isso que fizeram com Jesus, é isso que às vezes a gente faz com Jesus. Quando vem Jesus, você fala, lá vem, meu Deus do céu. Vamos matá-lo. Isso é o pecado, eu escolho matar Deus. Eu escolho matar a minha comunhão com Jesus, vamos matá-lo. E pegar a sua herança, e tomar posse da sua herança. Então, Jesus, não vem buscar nada do meu tempo, do meu dinheiro, do meu corpo, da minha juventude, do meu acho, eu penso, eu gosto. Não, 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 não. Eu mato Jesus e pego para mim tudo que é dele, porque Jesus é o Senhor. Deus é o alfa e o ômega das coisas, não somos nós. Então isso é o pecado, ó. Tomar posse, porque nada é meu. Tudo é um grande empréstimo, é um grande arrendamento. Agarraram o filho, jogaram fora e o mataram. E aí Jesus coloca uma pergunta e eles não estão percebendo, né? Pois bem, quando o dono da vinha voltar, o que vocês acham que eles vão fazer com quem fez isso com o filho dele? Colocou na cruz. Ah, com certeza ele vai, né? Ele vai se vingar, ele vai matar tudo, ele vai ficar muito bravo, né? E eles não percebem que eles são esses homens. Jesus fala assim, mas vocês não percebem que isso é o que vocês estão fazendo? Veja, gente, tem algo aqui. Esses vinhateiros, em momento, eles acharam que não ia dar nada. Você percebe? Eles acharam que não ia dar nada. Você pega, mata o filho do rei, você pega e mata o filho do dono da vinha, o menino não volta para casa com os frutos, você acha que ele não vai vir aqui descontar esse negócio. Gente, isso aqui é o dom, presta atenção no padre, o dom do temor. Será que a gente não está vendo que um dia nós vamos prestar contas a Deus com aquilo que a gente fez com Jesus? Será que a gente não está percebendo que um dia nós vamos prestar contas a Deus com o que a gente fez com o Jesus palavra do Evangelho, com o Jesus Eucaristia comungado, com o batismo que a gente recebeu? Será que eu vivo essa vida, Padre Mário? E eu não suspeito que um dia eu vou sentar diante de Deus para prestar conta com aquilo que eu fiz com o sacerdócio de Jesus que Ele me deu?
Você com seu matrimônio? A gente... Como assim? O que que vocês... Olha só. Jesus, o que que vocês acham que ele vai fazer? Vocês... Pare e pensa. Vocês são capazes, sabe? E eles mesmos dão a resposta. Ele vai tacar fogo em tudo. Veja, meus irmãos, nós vamos acordar. O que será que vai acontecer? Você mesmo já sabe, eu mesmo já sei. Mas essa visão do Deus que é um inimigo, ele veio me roubar. Não, é meu, né? E a gente não devolve a Deus. Não foi a primeira leitura, né, da missa do domingo passado? Abraão, me devolve o filho que eu te dei. Senhor, é, o menino que você tem porque eu dei, estou pedindo de volta. Então, essa visão do Deus inimigo, né? Isso é fruto do pecado original em nós. E tem muita gente vivendo assim. Quando ele vê Jesus, quando ele escuta o Evangelho, ele se revolta e se dói como se Jesus fosse mal e veio atrapalhar o final de semana dele, sabe? Veio atrapalhar a juventude dele. Poxa vida, eu quero lá saber de Deus, velho. Como se Deus fosse o nosso inimigo. E aí, gente, quando é assim, aconteceu com eles e pode acontecer conosco como pessoa e como igreja hoje, o que já aconteceu lá atrás. O reino de Deus vos será tirado, tá bom? E será dado a um povo que produza frutos. Não foi isso que os apóstolos viveram? Chacoalharam a poeira da sandália e foram pregar para os pagãos. Vou ficar dentro de Jerusalém falando com quem não quer ouvir? O reino foi tirado e foi dado a um povo que produza fruto. Esse povo que produza fruto é a igreja. Somos nós. Agora vamos trazer para o nosso hoje. Meus irmãos, será que o reino de Deus não está sendo tirado de nós? Como igreja? Será que o Espírito Santo de Deus não está saindo de cima de nós e indo para outros lugares, para outras pessoas, porque a gente não produz fruto? A gente se apropria da vinha como se a vinha fosse nossa? A gente se apropria da religião, mas não quer frutificar em nada? Continua achando que Deus é meu inimigo, vive como pagão, travestido de religioso? Não, não, filho. A unção vai ser tirada e vai ser dado a outro que produza fruto. E em todos os âmbitos da vida esse movimento acontece, sabia? É, às vezes muita coisa boa é tirada de mim porque eu estou inutilizando. E vai ser dado a quem produza frutos, a um povo que produza frutos. Deus me livre e me guarde do Espírito Santo ser tirado de mim e ser dado a alguém que vai fazer algo de bom com aquela unção, com aquele dom. Você percebe, meus irmãos, porque nós estamos na quaresma, precisamos de conversão? Porque senão o reino de Deus é tirado de mim. E olha, tem gente que já perdeu ele, hein? É, filho. A gente não pode brincar com isso não, gente. A gente não pode brincar com isso não. A gente vai desperdiçando tanto a graça de Deus que chega uma hora que não tem mais onde Deus me pega, não tem mais onde Deus entrar em mim. E aí você começa a perceber pessoas crescendo, evoluindo, ficando amigas de Deus, indo para frente. Por quê? E aí não adianta ter ciúme não. Porque quando Deus me confiou o seu reino, quando Deus fez o meu coração sentir aquele calor, o meu braço aquele arrepio, aquela lágrima caiu, quando eu comecei certas práticas espirituais, eu não levo nada para frente, eu não termino nada do que faço, o reino de Deus vai ser tirado de você, queridão, e vai ser dado a quem produza fruto. E tudo isso passa pelo sentimento e pela consideração que nós temos por Jesus. Como é que termina o Evangelho? Ouvindo isso, eles não eram tão bestas assim, entenderam que Jesus estava falando deles, né? Procuraram prender Jesus, mas ficaram com medo da multidão, porque a multidão, o povão, considerava Jesus um profeta. E aqui vamos terminar com uma pergunta. Eu considero Jesus um profeta, o Senhor e Salvador, ou eu considero Jesus alguém que me incomoda, que precisa morrer? Eu interpreto e sinto a minha igreja como um dom ou como algo ultrapassado para ficar para trás? Percebe isso. Eu interpreto a fé e a oração e a Eucaristia como fonte de salvação ou como um peso, como algo do passado, porque hoje em dia não é mais assim. As multidões consideravam Jesus um profeta. Fariseus e mestres da lei consideravam Jesus um estorvo, um peso. Como é que nós consideramos Jesus? Deus queira que o consideremos como profeta, Senhor e Salvador, para que o reino de Deus não nos seja tirado, e para que um dia a gente entregue a Deus os frutos que já são dele, desde sempre. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, meus queridos, quero agradecer você que ficou comigo agora nesse vídeo. E por uns dias você vai me ver aqui e eu quero estender a mão para você que está comigo todos os dias
na homilia diária. Estou aqui na nossa igreja matriz, que como você está vendo, está em reforma. Nós precisamos readequar essa igreja. Oh, meu glorioso São José, as vossas maiores... Essa nossa igreja matriz São José precisa ser readequada para melhor celebrarmos, precisa ser ampliada. E por isso esse mês de março é muito importante. Não só pela matriz São José, mas você vai ver aí agora também imagens da capela São Judas Tadeu, que é uma igreja aqui dentro da nossa cidade, que está desse jeito que você está vendo agora nas nossas imagens. Nós estamos em obras. Oh, meu glorioso São José. E também a capela Nossa Senhora Aparecida do Mirante do Piquiri, que nós já começamos a reforma, está no meio do caminho, mas que precisa ser encerrada também. Não vos valeu o anjo do Senhor, valeu. E aqui do Jardim da Imaculada a gente tem celebrado e feito muitas coisas, mas nós estamos caminhando pela fé. Por isso, nesse mês de março, mês de São José, nós vamos ter a festa de São José, novena, e no dia 21 nós vamos ter um show de prêmios. Por isso, agora eu estendo a mão para você pedindo, adquira uma cartela como essa. Ano de São José, mês de São José, dia de São José, você que nos acompanha sempre aqui da paróquia São José, como pároco em meu nome, em nome do meu vigário Padre Murilo, de toda essa comunidade pequena, simples, porém sonhadora, eu estendo a mão a você. Na tela aí tem um número de WhatsApp para você mandar um oizinho aí e nós vamos acolher você, te enviar um link onde você pode adquirir essa cartela e concorrer de qualquer lugar do Brasil. E desde já eu agradeço todos aqueles que têm nos ajudado, contribuído com a paróquia São José, feito ofertas e doações. Tudo isso para a gente construir uma igreja, uma casa digna de São José, de Nossa Senhora Aparecida e de São Judas Tadeu. Fico muito feliz de estar vivenciando todos esses desafios junto com o meu povo aqui e junto com você também. Se você puder algo por nós, clica, manda um oi nesse número, a gente vai acolher você e desde já, Deus abençoe e retribua na sua vida a sua generosidade. São José, tornai possíveis as coisas impossíveis nas nossas vidas. Amém. São José, tornai possíveis as coisas...